I come. Well, doesn't it excite you? The Temenegru has revived. The Great One, who once ruled this earth as the medium between the human world and the demon world. Isn't it a magnificent view? The greatest minds of their time, those who revered evil, constructed this glorious edifice. Now, after two millenniums of confinement, it can at last fulfill the purpose for which it was intended. That's none of my concern. Did he have it? Of course. He's taking good care of it. After all, it is the only memento left from the mother you both lost. But he has no idea of its true power. Olha, tava fácil. O Dante já tinha deixado esse cara facinho de matar. Não vamos ficar impressionados. Não vamos, não vamos. Tava fácil. Devil May Cry 3, é claro. Bora, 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 bora. Customizar. Dá pra comprar coisa? Actions. Tinger. Pulo duplo. Ah, não. Esse é o pulo duplo. Caralho, pulo duplo. Cara, papão. Eu quero isso. Ok. Item. Armas, armas. Sim, sim. Só linha. Nem ligo. Estilo. É, eu vou ficar com trigos também. Item. Dá pra me comprar item? É, dá pra me comprar isso aqui, ó. Fico meio pra uma Blue Orb. Ok. Bora. A torre demoníaca. Hello. Hello. Aos arqueiros. Ah! Ah, droga. Bora, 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 bora. E espero que não tenha esquecido nada lá, mas eu acho que eu não esqueci não. Ali, ó. Ali tem um negócio. Quebrar tudo. E quebrar tudo aqui. Sou vândalo mesmo. Sou vândalo. Já era. Dozinho.
Agora a gente olha. Brahma 12. Brahma 12. Pera aí, tinha um negócio que era aqui assim, não era? Ah, eu acho que não dá pra fazer. Tinha coisa aqui? Não. Pelo menos eu acho que não, né? Ah, esses bichos teleportam. Olé. Ah, não! Não! Eu tava no showtime! Aí, voltei. Aí, eu tava no SS. Stylish. Tá na hora de ficar estiloso pra... Caralho. É pra ali mesmo, né? E pá, na ruinha, pá. E aí, ó, achamos a entrada da Torre Negra. Mas o nome dela é Temerigu. Temerigu, eu não sei falar, velho. Eu não vou nem tentar falar, porque eu não consigo. Eu não consigo. E aí, tudo bem? Tem coisa ali em cima. Eu tô falando aqui em cima. Temos um fragmento. Aí tem outro aqui, ó. Ui! Mais um, tá ligado? Aí a gente vem aqui embaixo. Eu lembro dessa missão, eu lembro. Aqui é só matar todo mundo. Meu Deus! Morre lá. Ah, não consegui. Não consegui. Vamos tentar de novo, né? Vamos tentar de novo. Olha logo, meu Deus do céu, esse cara não quer morrer não.
Mais alguém? Não, matei todo mundo. Obrigado. Se eu não me engano, eu tenho que juntar a conta mesmo. Itens. Que quanto? E aqui? Comprar um desse. Comprar um desse. Comprar um desse aqui, tá ligado? Acho que eu vou comprar outro desse. Pode ser. Nem ligo. Nem ligo. Já tenho quase tudo que eu quero mesmo. E que shotgun. Pistoletas. Estilos. Blade Master. Pistoleira. Eu vou ficar com o Trickster mesmo. Bora. Esse que eu quero, vai, boss. El boss. Uno boss. Cachorro brabo. Tá ligado? Cachorro brabo. Hero. Na verdade ele acertou, eu tenho que ver. Nossa, eu poderia ter pego o Swords Master, velho. Eu deveria ter trocado o skill. Eu deveria ter trocado de estilo. Vem, cachorro. Não. Isso. Vem. Ou não. Ah, droga. Pelo que eu me lembro, tá no normal, velho. Então porque eu já tô quase matando ele. Vai, eu quero matar na pistola, vai. Aí, matei. Not even sure myself. Regardless, you have proved your strength. I acknowledge your ability. Take my soul and go forth. You have my blessing. Aí fomos abençoados pelo cachorro louco. Ganhamos um nunchaku de 3 partes, tá ligado? Se liga no pé também, tá ligado? Too easy. Aí ganhamos a arminha. Ok. Pega o dinheirinho. 3. Peraí, como é esse? É 1. Peraí, não. Peraí,
Pronto. Já estamos armados pra guerra, tá ligado? Hello? Are you going to the party? What's the hurry? Didn't you get an invitation? Se liga. Surf, tá ligado? Surfar numa brecha pra quê? Se você pode surfar num míssil. Também acho. O tempo, vamos ver. 11 minutos? Então tá. Peguei B, pá, isso, lá. Aquilo ali. Uhum. É. Pá. Next. Ai, caralho, eu não salvei. Próxima missãozinha, vai. Looks like we have an uninvited guest. Is that so? A human. A woman. I'm afraid I should ask the uninvited one to leave. That is what you want. Actually, I happen to be acquainted with that woman. Tem certeza? Customizar, né, pá? Acho que eu vou equipar um novo estilo, só pra, né, deixar o negócio mais legal. Pistoleiro, espadachim, guarda real. Vou ficar rapidão. Ah, foda-se, eu vou ficar com rapidão. Caguei. Ganhamos a Severus, tá ligado? E tem Axe. É um para trás triângulo. Ah, aquele é aquele que a gente tem lá, tá ligado? Rebellion. Aí, Hike. Vamos juntar 20 mil. Vamos pegar esse aí, Hike. Missãozinha 4, pá. Vamos lá. Tamo aqui. Nessa escadaria. Infernal. Escadas. Nunca são suas amigas. Ali, ó. Vamos pra lá. Ui. Ui. Que. Aqui. Eu quero comprar logo o pulo duplo. Aí, ó. Ah, não consigo. É. Tá, eu desisto. Esqueci que esse pulo na parede é só pra, né? Ah, posso usar isso aqui. Lembrei. Tô meio enferrujado. Tem um problema. Fiz burst. Vamos ver se eu consigo vir aqui. Aí, pronto. É aqui, né?
Vamos matar esses caras, porque eu gosto de matar esses bichinhos. Tá, aí tem um negócio ali. Ele tem que ir ali. E tem bicho ali. E aí? Olá, arqueiros. Pera aí, câmera, ajuda aí. Bora, só quero estrear aqui. Tem mais? Ai. Pá. Tá, não foi muito legal, mas é isso aí. Aqui vamos quebrar coisinha, pá, aqui temos que quebrar essas coisinhas, não é? Uhul! Ok, vamos quebrar aqui também. Quanto mais dinheirinho, melhor. Ok, problema resolvido. Vamos subir. Ah, eu lembrei, tem esse negócio. Esquecido. Hello. Mais bichinho, né? E aí? Ah, fala, né? O cara morreu, velho. O cara morreu antes. Negócio lá em cima. É, como é que eu pego mesmo? Ah, eu acho que eu já lembrei. É aqui. Aqui. É, peguei.
Aí juntando 4 eu ganho um Blue Orb. Minha vida já aumentou mais ainda. Que eu lembro que eu tinha comprado um antes, né? Agora vamos pra lá. Vou subir lá, tá ligado? Estátua legal. Pra chegar ali. A gente vem aqui. Sobe aqui. Vem aqui. Ah, droga! Eu não consegui. Queria tentar fazer a manobra radical, ninja. É, não consegui fazer a manobra radical ninja. Quê? Eu fiz! E errei. Tentar de novo. Não, eu tenho que conseguir a manobra radical ninja. Aí, manobra radical ninja. Caiu. E aí? Aí. Ajuda nada. Peguei. Alright. Então tá massa. Aqui, pai. Quebrou ali, né? Aqui. Aí tem esse boss. E a gente faz assim, ó. Ai, caralho. Vamos subir. Errei. Eu errei o salto. Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Foi pra lá. Levei. É, ele veio dali. Se não me engano, com essa aqui é mais fácil matar ele. Calma, calma, ainda não. A parte de trás da cauda dele tá toda fodida já. Ai, esqueci disso. Não era pra não ter feito aquele golpe. Ele vai vir, né? Aí ele veio pelo outro lado. Ali. Chegou! Ah não, eu errei o pulo. Eu errei o pulo! Foi mal, time, errei o pulo. Cara, já tá quase.
Nossa, eu ainda peguei ele ali no finalzinho do golpe, né? Ó o bicho vindo, ó o bicho vindo. Ah não, eu apertei triângulo, não. Eu errei. Eu assumo que essa aqui eu errei. Ai, droga. Ai, esqueci disso. Pronto, já tá fácil de matar. Acho que dá até pra me matar na pistola se quiser. Morre na pistola! Ah, putz, eu vou matar na pistola. Nem ligo. Vem cá. Nossa, só tem que dar dois tiros nele, eu acho, que eu mato. Vem aí. Cara, é diferente morrer. Vai morrer não, bicho. Tá afim não. Cadê? Aê, morreu na pistola, até que enfim. É, mas tava difícil morrer na pistola? Porra. Só quero matar na pistolinha aqui, tá? Só quero deixar os caras fracos pra chegar e matar na pistolinha. Controle de peste. Ganhei um troféuzinho aqui, controle de peste. É, a peste foi detida. Ou não. Não sei. Chega aqui, vem aqui, peguei isso aqui. There's no need to use violence, devil boy. Oh, wait. Better listen to what others say, lad. This tower here is very sturdy. You see? Your tricks will do no good. No good! Zip it, or I'll pierce that big nose. That could be a problem. Just hear me out. You've got nothing to lose, right? My name is Jester. Good Jester. And I know a thing or two about this place. I remember. That thing there is a power generator for this entire sector. In order to open the door, you need to apply a little something to it first. Do you know what that is, kid? Or is that too difficult for you? Get to the point, or do you want to keep on dancing? That was just it. Actually, I prefer a sword to be my partner. May I have this dance, my lady? Bingo! That is what the something is. Remember that, kid? Write it down on your hand if you don't trust your head. I see. Thanks. You still piss me off, though. Dois minutos, pá. Um ar bonito.
É isso aí, gente, eu vou ficar por aqui, vocês podem ficar por onde quiserem. Esse foi mais um videozinho de Devil May Cry. Duas missõezinhas. Foi duas? Acho que foi, né? Nem sei. Ah não, acho que foi só um. É, eu acho que foi só um. Ou foi duas? Nem sei, foda-se. É isso aí, eu vou ficar por aqui, vocês podem ficar por onde quiserem. Mas eu falo, é nóis.